aí, seus viados e suas viadas? Caralho, que dentão feio e amarelo. Além de feio, é amarelo. Mano, começando mais um vídeo aqui no canal, chega deixando o like se você não é inscrito, inscreva-se e ativa o sininho. E mano, igual vocês viram aí no começo do vídeo, né? Vocês viram aí que eu tava lá, dançando, escutando a música, né? Mas mano, já chega deixando o like se você não é inscrito, inscreva-se e ativa o sininho. Lembrando que todos os dias não, cara, calma aí. Segunda, quarta, sexta e sábado, 2 horas, sempre vai ter vídeo novo aqui no canal. E mano, estamos voltando aos poucos. Tô meio enferrujado, né? E nem sei gravar vídeo direito mais. Agora eu só tô gravando o Reels. Reels eu tô bom pra gravar. Tô gravando, inclusive, rapaziada. Segue lá no Insta, arroba Alexandre. Mano, segue lá, tô postando um Reels. Mano, os vídeos muito da hora lá, cara. Tenho... eu também posto meu dia a dia lá e tal. Mano, eu tô em busca do engajamento e minha vida vai ser isso agora, tá ligado? É meu sonho ser reconhecido. Foda-se, fé. Mas enfim, mano, segue lá. Também tem minha conta reserva, né? Que, tipo assim, mano, eu posto Reels, pá, bonitinho e tal. Só que ninguém sabe, né, as merdas que aconteceu, eu errando no meio da gravação e tal. Então eu pego e posto os bastidores nessa conta. Então vai lá e segue, inclusive tá tudo na descrição. E pra quem não sabe, também eu gravo vídeo de Free Fire, que é o Alezinho27. Posto vídeo lá irritando aleatório. Mano, eu tô mandando bem na edição. Eu tenho que falar que eu tô mandando bem, né? Até porque eu tô e tá muito engraçado, papo reto mesmo. Antes eu nem assistia meus vídeos, hoje em dia eu posto lá, assisto e eu mesmo rio, tá ligado? E não é porque eu tô enfim, vai lá pra você entender. Deixa eu arrumar aqui essa merda. Mas é isso, mano. Segue eu, tá tudo aí na descrição. Eu também, sempre quando tem novidade no canal, eu pego e posto lá. Tô só enrolando, mas calma, calma. E outra coisa, mano, você que quer ter uma renda extra aí, trabalha como afiliado, não tá conseguindo fazer venda, tá com seu celular aí de bobeira, me chama no primeiro link da descrição, bora trocar uma ideia. Manda lá, Alexandre, eu quero, como é que eu faço? Ah, eu trabalho como afiliado, não tô conseguindo fazer venda. Mano, me chama lá pra nós trocar essa ideia. Mas enfim, mano, no vídeo de hoje que vocês vão ver aí, eu peguei, gravei aí, mano, era quase 2 horas, era 1h30. Peguei, gravei, fui lá, liguei o som do carro do meu pai, fui colocando no alto, fui aumentando aos poucos, na intenção de acordar todo mundo daqui, tá ligado? E é isso, mano. Assiste aí pra vocês verem. Esse vídeo é de novembro do ano passado, mano. Então tem muito tempo. Novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, maio. 5 meses, 5 meses atrás. Era pra mim ter postado essa porra, mas eu não postei. Mas enfim, eu vou postar lá. E é isso, mano. Assiste aí, deixa o like. Se você não viu o vídeo que eu postei segunda-feira, volta e assiste, vai lá. Manda desafio pra mim estar fazendo aqui dentro de casa. E sexta-feira vai ter vídeo de desafio. Agora assiste aí pra vocês entenderem um pouco, né? Depois eu vou explicar aqui o que aconteceu. Mas enfim, assiste aí pra vocês verem. Aí rapaziada, vou gravar aqui o bagulho agora. Bora meter marcha, vou filmar aqui. Tá todo mundo dormindo. E bora. Vou filmar aqui. Tá todo mundo dormindo, bora lá. Nossa, meu Deus, que cabelinho lindo. Bora lá, bater filmar aqui pra vocês verem. Mano, pra vocês verem a hora que é. Eu ia gravar mais tarde, né? Só que eu tava editando o vídeo. Aí eu tenho que gravar esse daqui e vou ter editar o vídeo. Mas bora lá. Tá todo mundo dormindo. Tá todo mundo dormindo, se liga. Meu pé roncando. Os meninos também dormindo. Deixa eu ver aqui, mano. 1h32. Bora lá, vou ligar a luz ali de fora. Tá umas luzinhas aqui, ó. Essas luzinhas de Natal, mas tá estragado. Deixa eu ver. Ah, acho que nem vai dar pra pegar ele, velho. Que porra. Como é que eu vou fazer, hein? Ai, ai. Deixa eu ver, eu vou ficar bem aqui dentro, né? Porra, não vai dar pra ver ele, mano. Como é que eu vou fazer? Ali não tem luz. Deixa eu ver aqui o que eu posso fazer. Mano, arrumei um aqui. Vou deixar bem vivo.
Até a hora aqui, essa hora acho que tá mais ou menos certo, 1h40. Ei. Bora lá, qualquer coisa eu vou. E quando ele vir, velho. Porra, velho. Foda-se, eu vou ficar segurando. Eu tô jogando. Vou fingir que eu tô jogando quando ele vir, tá? Vou ligar aqui. Colocar no Mamas Gabon. Não sei se abre o porta-mala, vou aumentando. Bora esperar um pouco. Bora ver, bora esperar um pouco. Vou deixar filmando. Agora ele não veio não. Bora ver. Vou sair do carro, velho. Vou lá ver. Tá baixo ainda, bora lá dar uma olhada. Tá muito baixo, não dá nem de ouvir. Vou abrir o porta-mala, velho, foda-se. Agora sim, velho. Agora sim, velho. Já tá, tem bora ver, agora ele aparece, velho. Bora ver. Vou aumentar mais um pouco. O craque da putaria. Ó, tava cuidado com a minha peita. Vou colocar uma música boa. É hora de começar. Agora sim, moleque. Então deixa baixinho. Esse é o nosso Agora ele aparece. Vou aumentar essa desgraça no máximo. Vai se ele não acordar. Aí a culpa não vai ser minha não, doido. Os vezes já acordou, velho. Agora ele vem, fudeu, fudeu. Agora ele aparece. Sabadão, moleque. Sabadão. Nossa, velho, não é possível que ninguém vai acordar, velho. Tá porra, meu bagulho tá estralando, doido. Não é possível que ele não vai acordar, velho. Vou aumentar mais um pouco, velho. Mano, eu tô com dó do vizinho, velho. Ele tem criança, velho. Foda-se. Nossa, ele vai aparecer, velho. Mano, tá altão.
Vou ir lá no banheiro, cara. Caralho, mano, o papo tô quase parando. Tô com dó, mano, que a vizinha tem criança, tá ligado? Uma hora depois. Mano, ele não acorda não, tô com dó, velho, da vizinha, velho, ela tem criança. Não é bonito, mas a vida é assim. Hoje amanhã ela vem pra mim. Hoje amanhã ela vem pra mim. Abaixa aí aqui, rapaziada. Mano, não, meu coração agora ficou repartido, velho. Deve ficar acordar nenenzinho aqui, velho. Tava muito alto, velho, que lá do quarto não dá pra ouvir muito bem, doido. Aí, rapaziada, mano, eu parei aqui, viado, mano. Sabe quando você tá fazendo uma coisa e, buf, dá um aperto no seu coração? Então, mano, porra, a vizinha aqui, ó, ela tem criança, tá ligado? Tipo, olha a hora que é, eu tô com o celular aqui, ó. Vai dar 2 horas, velho. Caraca, velho. Mas é isso daí, rapaziada, deixa o like. Qualquer coisa, mano. Se tiver muito like, eu vou gravar do mesmo jeito, só que eu não vou gravar de noite não, eu vou gravar de manhã. Acordar umas 5 horas da manhã, 6 e vou gravar, tá ligado? Ou eu vou acordar todo mundo estourando bomba aqui em casa, então deixa muito like já, é. Mas esse daí, mano, igual vocês viram, eu fiquei com medo, né? Eu fiquei com dó, né, da vizinha ali, porque ela tinha criança que, tipo assim, viado, mentira, eu fiquei com medo. E outra coisa, lá do quarto não dá pra ouvir direito, porque, tipo assim, ó, o bagulho tava ali, né, passando a música, e o quarto era lá. Aqui tava muito alto, só que lá atrás não tava, tá ligado? Mas é isso, eu nem sei se eu vou deixar as músicas tocando aí, porque eu vou levar direitos autorais, copyright, eu quero monetizar meu canal, e se eu levar isso daí vai ficar pior. Mas é isso. Se tiver... Quantos likes nesse vídeo? 40, mano. Se tiver 40 likes, grava a parte 2. Aí eu não sei se eu vou estourar a bomba aqui ou vou aumentar o som de novo. Vou gravar alguma coisa, mas, mano, compartilha o vídeo, deixa o like, manda desafio. Tamo botando e tô me esforçando. Vou dar o meu máximo aqui. Tamo na constância. E é isso, mano. Segue eu lá no TikTok também. Tá tudo na descrição. Segue eu em tudo nessa porra. Mas em principal... Se inscreva aí e sigam lá no Insta, que é os mais importantes. Falando meio baixo, porque pra ver se eles ouvem vai perder a graça. Mas é isso, mano. Tamo junto. Até sexta-feira. Sexta-feira, videozinho de desafio. Tchau. Comenta aí, compartilha. E fé. Deixa muito like aqui pra ter a parte 2. Tamo junto. Tchau. Ai.